Esses são a Roseli e o Marcelino. O casal é engajado na igreja há muito tempo. Sempre fizeram parte de grupos de oração e fazem parte da Pastoral da Sobriedade, que ajudou na recuperação de um irmão da Roseli. E lá estão há 18 anos, ajudando outras pessoas. E esses são o Lucas e o Gabriel, filhos da Roseli e do Marcelino. Mas podemos dizer que os dois não são apenas frutos de um casamento. A história que a Roseli tem para nos contar revela que seus dois filhos são frutos de um milagre. E Roseli, fale para a gente sobre a dificuldade que você teve para engravidar e sobre o tratamento que você teve que fazer. Como foi? Então, começou assim, né? Todo casal, quando casa, né? O sonho é ter filhos. E nós não fomos diferentes, né? Nós casamos. E quando nós casamos, depois passou um ano, eu estava tomando anticoncepcional, só que começou a fazer mal. Aí eu achei melhor parar para tentar a gravidez. E aí foi quando eu deparei que eu não conseguia engravidar. E aí fui em vários médicos, isso aí é ansiedade, você tem que esperar um pouco, né? E foi quando eu procurei e cada vez mais e nada, e comecei a fazer os tratamentos. Fui em vários médicos e todos me disseram que não tinha jeito. Roseli foi diagnosticada com útero invertido, ovário policístico e 2 miomas. Todos os médicos diziam que ela não poderia engravidar. Os anos se passavam e o sonho de ser mãe não se realizava. E eu comecei a participar dos grupos de orações, eu ia muito na oração e sempre eu pedi a Deus, né? Se for da tua vontade, que o Senhor me conceda essa graça de ser mãe. Tive também, né, em Aparecida, e todas as vezes que eu chegava na imagem da Nossa Senhora Aparecida, eu sempre pedi a ela, né, essa graça de engravidar. Porque era meu maior sonho ser mãe. Até uma vez, confessando, o padre me deu a novena dela. Eu fiz a novena. A história de Roseli impressiona ao contar sobre os sinais que recebia de que o primeiro filho estava para chegar. Em setembro de 1995, a imagem de Nossa Senhora Rainha da Paz esteve em uma igreja na cidade onde moram. Na ocasião, não foi possível ir até a imagem. Roseli, então, deixou para o dia seguinte. Na mesma noite, ela teve um sonho. Eu sonhei, então, com a igreja, que eu estava entrando do lado da porta da igreja, cheio de gente. Foi quando Nossa Senhora desceu do altar. E ela e olhou para mim e disse, o que você quer? Aí eu disse assim, eu queria tanto ter um filho. Ela falou, logo meu filho Jesus vai te dar. E saiu tocando em várias crianças dentro da igreja. E passou, e eu acordei de manhã, falei, nossa, que sonho mais lindo que eu tive. Falei para ele, vamos ver Rosa Mística, que eu, no meu pensamento era Rosa Mística que estava na igreja. E quando eu, no sábado de manhã, isso eu sonhei na sexta, para amanhecer sábado, no sábado de manhã, quando eu entrei dentro da igreja, que eu deparei que a imagem, eu não acreditei, era a mesma que eu tinha sonhado. 7 meses após o sonho, a Roseli começou a passar mal e ficou preocupada com a saúde. Foi quando mais um sonho dava sinais do que estava acontecendo. Foi quando novamente eu sonhei, um anjo bateu na minha porta, eu abri a porta e o anjo entrou e trouxe uma caixa enorme, né, com laços vermelhos, né? Aí Nossa Senhora mandou te entregar. Aí eu abri, né? Aí tinha bico, tinha mamadeira, tinha fralda, tudo quanto era roupinha estava dentro daquela. Aí o anjo olhou para mim e falou assim, Nossa Senhora falou que você está grávida e vai ter um filho. Ao acordar, Roseli tinha certeza que estava grávida. E foi quando eu colhi, né, a urina, né, e levei para o laboratório. À tarde, né, peguei o resultado e era positivo. Aí liguei imediatamente para o médico, falei, não, Roseli, não fica assim. Você já sabe que muitas das vezes o laboratório erra, né? Então vamos ir aqui, vamos fazer o exame de sangue, aí vamos ver. Falei, não, doutor, eu tenho certeza, porque Nossa Senhora não ia brincar comigo, né? Eu tenho certeza que eu estou grávida. Aí foi quando ele fez o exame e constatou realmente a minha gravidez. Após 9 anos de casamento e espera, a notícia causou espanto e, claro, felicidade. E como foi quando ela te contou? Falou assim, ah, para, né? Você tá brincando.
A ficha demorou para cair uns dias. Eu fiquei falei, nossa, como é que Deus é? Para Deus tudo é possível. Deus tudo pode, né? E eu falei, poxa vida. Então, a filha teve uma gravidez muito boa, né? Graças a Deus correu tudo bem. Particularmente, eu pego essa história, coloco na minha vida, na minha direção. E eu acho que tudo que a minha mãe foi passando, esse tempo que Nossa Senhora foi revelando, até hoje, na minha vida, vem se revelando. E eu sou fruto da graça de Deus. Mas a história não acaba aí. 4 anos após o nascimento do Lucas, foi o menino quem sonhou que ganharia um irmãozinho. Esse meu filho mais velho sonhou que, mãe, a senhora vai ficar, vai ter um neném. Eu peguei, que isso, demorou. Mamãe disse, ó, vai te dar outro filho. Aí demorou aí mais 4 anos. Ele tinha quase 4 anos. Aí nasceu meu filho, o Gabriel. Ah, pra mim, sem dúvida, é uma dádiva, porque é um milagre você fazer parte dessa história. Quando você percebe tudo que está acontecendo em volta, você vê que é um fruto de algo maravilhoso. E vê que durante esses 10 anos que ela tentou, ela sempre perseverou e nunca desistiu. Então eu acho que é algo que me motiva até hoje. Sendo que as consequências, a causa pela qual eu estou aqui hoje, é, sem dúvida nenhuma, graça de Deus. Então eu acho incrível. Toda vez que ela conta a história, eu fico sempre admirado, inspirado. E você sente mesmo como se Deus tivesse restaurado a sua saúde, restaurado o seu útero para que você tivesse essa gravidez saudável que você teve? Sim, né? Eu vi assim que foi mão de Deus, né? Tocando nos meus ovários, né? No útero, preparando mesmo para essa gestação. Até então, meu médico disse que eu ia ter só ele, né? Não ia ter mais, né? Mas a gente acredita no poder de Deus, né? Deus é que dá a última palavra. Para aquele que crê em Deus, tudo é possível. Então, eu louvo e agradeço a Deus pelos 2 filhos que eu tenho, pela minha família, minha esposa, por ter conhecido, assim, entregado a vida a Jesus e ser perseverante. Não perca a esperança, tenha fé, acredite no poder de Deus, que quando a gente acredita, as coisas acontecem.